Boa noite, meu povo. Aí, tá, sentiu aí, aliás, já a intimidade? É, Boa noite a depois de 5 dias, todos. né? Aí fica assim. É isso aí. Chegamos no último dia da nossa webinar, graças a Deus, né? Que pena também, né, aliás? Que pena que É. muita gente já pedindo outros assuntos, né? Tudo que é bom dura pouco, né? É, exatamente, né? Tudo que é bom dura pouco, mas ninguém vai demorar muito a fazer o segundo encontro, não, né? Vamos ver se a gente consegue aí o mais rápido possível também, né? Pessoal, muito obrigado desde já a presença de todo mundo. O pessoal está chegando aqui ainda na nossa live. Encerramento, né? Hoje também, como todos os dias, vai ser mais uma noite muito especial, muito objetiva, como a gente tem trabalhado ao decorrer desses dias, né? E mais uma vez agradecer a presença de todo mundo, agradecer a presença de todos os professores que aqui passaram colaborando para a nossa webinar, né? E principalmente agradecer vocês que estão aí acompanhando, né? Já está chegando aqui todo mundo. Hoje nós temos o pessoal do NEAD da UFES aqui presente, viu, Elias? Olha aí, rapaz, Pessoal da Francisco povinho do Rio Grande do Fernandes Norte. Filho, nossa amiga Alessandra Fontes também está aqui toda noite com a gente, né? Lá do, eu acho que a Alessandra é do Antônio Monteiro, né? Não, Antônio Monteiro não, é do Zé Melancia. Né? É, Zé Ulisses Melancia. Melo também já chegou aqui com a gente, grande Ulisses. Moisés, nossos amigos da secretaria, muito obrigado, nossos parceiros de trabalho da secretaria, né, Léo? Estão aqui Todo com a dia aí gente conosco. todo dia, né? É, demonstrando aí a força da equipe, tá todo mundo presente, e eu acho que é isso que faz realmente acontecer, e isso é o segredo, né, das coisas que têm dado tão certo, né? Tá todo mundo caminhando junto, tem todo mundo em sintonia, e a gente agradece demais. Pessoal aí da São Francisco, da Escola Passos Livres, do pessoal do Moisés Marques. Eita, tá chegando aí, ó. Margarida Gondim, boa noite, Escola Darcy Ribeiro. É um prazer. Pessoal, vamos logo direto ao assunto, para encerrar essa nossa última noite aqui de webinar. Quer falar alguma coisa, Elias? Uma luzinha especial para alguém? No caso, eu queria destacar, né, que a gente está encerrando, mas, né, encerrando um dos primeiros webinar, né, e inclusive também esse ano ainda a gente pretende fazer outros encontros, né. Geralmente a obrigatoriedade do GEG é pelo menos um encontro por ano, mas eu acredito que o encontro seja muito pouco, na verdade, um encontro é muito pouco. E nós temos a obrigação de trazer mais cultura tecnológica para esse povo aí, Gerson. Principalmente quando a gente vê esse povo tão empolgado em aprender, né, Lesa? Exatamente. É isso que mais motiva, né? O entusiasmo das pessoas e a vontade de compartilhar, né? Acredito que depois que a gente fizer o apanhado, né, de quem está a fim de participar, de colaborar com o grupo, vão ter mais pessoas trazendo conteúdos diferenciados, né? E algumas funcionalidades bem diferentes, né? Para que cada vez a gente consiga aprender mais um pouco de conteúdo. E vamos dar prosseguimento, né? Hoje a gente vai trabalhar um pouquinho a parte de e-mail, né? E-mail em si. A gente vai trabalhar um pouquinho de como fazer para você colocar um vídeo no YouTube, que o nosso amigo aí vai já explicar, né, como é que faz. A gente tem um convidado especial aí hoje. No entanto, eu queria falar para vocês, pessoal, um pouquinho sobre nuvens de computadores, né? Trazer um trecho bem simples, né? Geralmente quem tem e-mail institucional ou quem tem e-mail do Google, e-mail da Microsoft, quem tem a conta do iCloud, né? Todas essas pessoas estão vinculadas a um e-mail institucional, a um e-mail da organização, né? Ou seja, o e-mail da Apple, ou seja, o e-mail do Google, ou seja, o e-mail da Microsoft, todos esses e-mails são vinculados a uma conta, né? E essa conta, ela tem alguns serviços de computação em nuvem, né? A computação em nuvem, ela tem vários conceitos, né? Tem vários conceitos: software como serviço, infraestrutura como serviço, hardware como serviço. São vários conceitos agregados à computação em nuvem. Mas quando a gente fala de computação em nuvem, o que mais importa para o usuário é justamente um espaço que ele vai utilizar lá para armazenar fotos, para armazenar arquivos, para armazenar apresentações, compartilhar apresentações e trabalhos, né? Você fazer um trabalho, uma prova, um exercício, um documento, né? Isso serve. A computação em nuvem é só voltada para a educação? Não, todos os setores se beneficiam da computação em nuvem em si, né? Você pode, desde do setor jurídico, né, para
trabalhar a questão da produção de um processo, né, com vários advogados trabalhando na mesma causa, até mesmo administrativo também, né, a ideia de construir um documento organizacional, e também, né, principalmente a educacional, né, quando você fala de trabalhar uma avaliação, uma atividade, uma prova. Então, assim, hoje em dia, nós temos, né, a oportunidade de ter essa tecnologia disponível de forma gratuita, né, com alguns benefícios, né, que você recebe, e esses benefícios eles podem ser expandidos ou reduzidos. Acredito que o nosso amigo vai esclarecer mais ainda sobre computação em nuvem, né, que é um tema bem moderno, contemporâneo, e aí a gente vai deixar com ele, né, a cereja do bolo. Beleza, Jetson? Show de bola, Elias. Deixa eu aqui registrar também a presença do pessoal do Antonieta Causa aqui de Majorlândia, né? Eu estou em Majorlândia também, né? O pessoal da creche aqui, também aqui de Majorlândia. Está todo mundo aqui conectado com a gente toda noite. Mandar um alô para a Alessandra Jales também, que já entrou também, está aqui toda noite com a gente, né? Sandra Soares, da creche Saskia, Natália, Lourdes Pereira, lá da Domingos Costa, Teobaldo. Nossa amiga Lucilene, lá da Secretaria de Educação. Né, Jonathan Douglas, mais uma noite aqui com todo mundo, com a gente, né, para a gente ver, ter a noção de quão unida a nossa equipe é, né, tá todo mundo aí curtindo, veio todo mundo aí hoje também escutar o Jonathan Lisboa, que tem muita coisa boa para trazer. Olha, aliás, a nossa amiga Déia aí, ó, a Andréia já tá aí, aliás, é fera, meu mestre, né, um abraço, Andréia. Eu estou aqui tentando cogitar com ela uma palavrinha, né, mas ela é uma pessoa difícil, uma pessoa muito, muito importante, várias reuniões e tal, né, mas vamos ver aí se a gente consegue conquistar. Verdade, nossa amiga Jane Cláudia também, um abraço, Jane, professora Jane, professora lá do pessoal da Eridan também está aqui com a gente, Alessandro Torquato, é muita gente, Aless, graças a Deus, não é isso? Então, hoje, pessoal, eu tenho a honra também de trazer, para encerrar essa nossa última noite de webinar, né, o nosso professor e amigo Jonathan Lisboa, né? O Jonathan Lisboa, ele tem especialização em informática na educação, ele tem especialização em educação à distância, complementação pedagógica e em pedagogia, licenciatura em computação e bacharelado em ciências da computação. É professor da Rede Municipal de Aracati, também é professor mediador tutor do EAD lá no Instituto Federal de Alagoas, né? Nosso amigo Jonathan Lisboa é professor do Colégio Auxiliadora. Eu não errei não, né, hoje? Pessoal, vamos receber muito boa noite, meu amigo Jonathan. Boa noite, Jonathan. Isso mesmo, sou professor lá da Escola Auxiliadora, o pessoal está todo aqui acompanhando também, né, nossa noite. E, desde já, eu gostaria de agradecer esse momento, que é um momento muito importante, principalmente para nós, professores de informática. É um grande, eu posso dizer que é uma vitória, né, para nós, estarmos aqui reunidos para passar um pouco desse nosso conhecimento aos professores e também passar um pouco desse conhecimento aos nossos amigos em várias partes do Brasil, né, que essa nossa live ela não é apenas em Aracati. Ela está aí distribuída em vários estados, quem sabe até fora mesmo do Brasil, né? Bem otimista. Bom, pessoal, então, agradecer também à Secretaria de Educação, ao pessoal da tecnologia, que sempre estamos aí unidos, né? Dispostos um a ajudar ao outro, sempre que precisar, né? Isso aí, aliás, sabe bem, Gerson, o pessoal aí sabe bem como funciona, e os professores também sabem bem a nossa disponibilidade. Sempre quando eles estão precisando, nós estamos ali para ajudá-los. Bom, então eu vou... Pode falar, Jetson? Não, só dizer agora que a partir de agora o momento é seu, né? Comande aí, e a gente vai ficar aqui só acompanhando os comentários aqui do pessoal e tirando as dúvidas, tá bom, Jonathan? Boa sorte aí, manda brasa. Ok. Bom, vou compartilhar aqui a tela com vocês, pessoal. Esse nosso momento... Ele é um momento em que eu vou passar alguns conhecimentos. Eu falo que um diálogo a respeito da informática e também a respeito de algumas ferramentas que possam aí nos auxiliar no dia a dia. E gostaria também de passar para vocês que qualquer dúvida pode falar aí no chat, que o Jetson e o Eliel também estará disponível para poder parar um pouco aqui
e falar o que vocês estão aí com dificuldade, certo? Se eu estiver indo um pouco rápido, podem falar também. O Gmail e o YouTube são duas ferramentas que estamos utilizando bastante, principalmente nessa época de pandemia. É uma época em que todos os professores, os profissionais, tiveram que se inserir nesse ramo, utilizando esta tecnologia. Bom, de início, nosso diálogo, né, nossa conversa da noite, vai ter uma apresentação geral da ferramenta Gmail e também uma apresentação geral da ferramenta YouTube. Eu gosto sempre de falar que as duas ferramentas, quando bem utilizadas, elas podem aí trazer muitos benefícios para o nosso cotidiano. O e-mail, ele é uma ferramenta que, como foi dito até na mensagem mesmo de diálogo, uma ferramenta que chegou, ficou e está até hoje. Várias outras ferramentas, outras redes sociais, elas chegaram, ficaram, só que elas não permaneceram. Foram ferramentas, produções que tiveram pouco tempo de duração, né? Enquanto o e-mail, ele teve aí e está até o momento funcionando, em que você pode aí fazer uma comunicação fácil com quem você deseja. Então, vamos ter uma apresentação do Gmail. Sabemos que é um e-mail, web e-mail, que pode ser utilizado tanto da maneira online, a partir de um navegador, quanto da maneira offline, a partir do instalador em nosso computador. Vamos também, pessoal, identificar mensagens de ameaças, em que hoje, quando estamos consumindo internet, as ameaças elas são constantes, né? Recebemos diariamente vários tipos de e-mails, em que esses e-mails normalmente querem capturar nossos dados e, de certa forma, capturar nossas informações pessoais para fazer um uso indevido. Vamos também ter uma apresentação rápida das pastas, certo? As pastas em que utilizamos e organizamos as nossas informações no e-mail, ok? Vamos inserir também assinatura. Essa assinatura aqui é justamente aquela em que você insere em seu e-mail para que as pessoas tenham acesso ao que você é, como informações como seu nome, cargo, onde você trabalha, e-mail, telefone, entre outros. Outra informação, acredito que vai ser bastante útil para vocês, é a confirmação de leitura de mensagem, né? Como eu sei, quando eu sei que a pessoa leu o que eu encaminhei. Então, a partir do nosso Gmail, é possível vocês verificarem, né, como e quando a pessoa leu o que você encaminhou. É bastante interessante essa ferramenta, eu coloquei ela como uma das principais, porque quando você encaminha, né, quando você tem uma informação enviada, você quer saber, você quer ter o retorno de se a pessoa leu, né, recebeu aquela sua informação ou não. Outra informação importante que eu gostaria de passar para vocês é justamente o agendamento de e-mails. A partir do Gmail, vamos poder aí também fazer esse agendamento. E também, muito importante, deixei aqui para quase o finalzinho, vamos fazer uma abertura de uma sala de aula virtual, uma vez, né, que muitos professores já estão utilizando a ferramenta, mas alguns ainda não utilizam, pensando que é uma ferramenta difícil, de difícil acesso. Só que ela é uma ferramenta muito prática, é uma ferramenta muito fácil de ser utilizada, e além disso, para todas as aulas, e videoaulas facilmente, mostrando sua foto no cantinho inferior da tela, certo? E, por último, vamos aí aprender a pegar esse vídeo que foi produzido aqui, ó, na nossa gravação de aula do Google Meet, e publicar no nosso YouTube. Por que, Jonathan, você quer publicar no YouTube? Uma vez que os celulares dos nossos alunos, dos nossos pais, eles são celulares que possuem limitações, e a partir dessas limitações, nós vamos trabalhar com ferramentas que possam facilitar a vida tanto do aluno quanto do pai. E também dos nossos professores, né? Uma vez que nós, como professores da rede municipal de ensino, temos também limites
em nossos celulares. Então, para que não haja aí uma ocupação total do nosso aparelho, o que é que nós vamos fazer? Podemos inserir esses vídeos produzidos no YouTube e, a partir dele, compartilhar o link com nossos professores, nossos alunos, com as pessoas que você tem interesse em encaminhar essa informação, tá bom? Vamos começar, vamos fazer aí o nosso papo direto. Bom, pessoal, queria já dizer para vocês aqui que nossa apresentação é uma apresentação ilustrativa, certo? Eu preferi colocar aqui bastante ilustração para vocês. E não se preocupem sobre a questão do passo a passo. Ao final deste vídeo, eu vou disponibilizar aqui como vocês podem ter acesso a esse material, tá bom? Inicialmente, vocês podem abrir o navegador de vocês para ter acesso ao Gmail, digitar www.gmail.com, ou então vocês podem aí automaticamente clicar aqui no Gmail, quando você abre o seu navegador, certo? O seu site de busca, Google. Se você usa um outro site de busca, basta digitar aqui, ó, www.gmail.com, tá bom? Quando você entra na página do Gmail, normalmente ela vai ter um layout diferente ao qual estou apresentando para vocês. Esse layout ele pode ser modificado, certo? Mas a essência ela vai permanecer, que é justamente essas duas informações aqui. A primeira, fazer login, e a segunda, ela é aqui, ó, criar uma conta. Ou seja, você vai poder criar uma conta caso você ainda não tenha uma conta do Gmail. Tá bom? Para criar é um processo simples que vocês poderão fazer tanto pelo celular quanto pelo computador. Lembrando, já que eu toquei nesse assunto, celular, computador, nossa aula ela pode ser desenvolvida tanto no computador quanto no celular. Pensando que nem todos os professores, nem todos os alunos possuem acesso ao computador. Então, como nossa ferramenta principal é o nosso celular, então, nós vamos aqui fazer de forma que você consiga interagir e criar conteúdo tanto no seu computador quanto no seu celular, tá bom? Então, ao fazer login, você vai ter que inserir suas informações para que você entre aí no seu e-mail, certo? A próxima tela vai mostrar bem. Passo 1 é justamente o momento em que você faz o seu login, você vai digitar o seu e-mail ou telefone, e o passo 2, que é quando você clicar em próximo, você vai digitar a sua senha. Quando você entrar no seu e-mail, você vai se deparar com informações informações de e-mails que foram recebidos, entre outras informações, certo? Aqui, ó, como vocês estão vendo, nós temos vários e-mails, cada e-mail desse tem um horário, tem o título, tem de quem foi enviado, o nome da pessoa, que é a Fernanda. Estão vendo? Então, antes dele, nós temos duas informações necessárias, que é justamente o marcador e a nossa estrelinha, que é o favorito de mensagem. Quando você percebe que uma mensagem ela é importante, você marca aqui como estrela. Automaticamente, ela é encaminhada a uma pasta e você consegue ter acesso a este e-mail quando precisar, que é considerado um e-mail importante, certo? Os e-mails que são lidos, eles vão ter essa característica, ele é um pouco mais claro, e os e-mails que não foram lidos, ele é um pouco mais escuro. Jonathan, mas aí eu quero saber como é que eu faço para enviar o e-mail. Como é que eu faço isso? Vamos ver, certo? Antes de passar para a questão de enviar e-mail com anexo, sem anexo, com assinatura, de forma automática ou não, vamos verificar aqui algumas pastas que temos em nosso computador. Aqui podemos observar que eu coloquei algumas marcações em algumas caixas que eu considero importante. Lembrando, todas essas caixas vocês poderão criar. Além de criar, vocês podem editar posteriormente ou excluir quando precisar. A caixa de entrada, como vocês estão observando aqui, ela é a caixa que virá os principais e-mails para o seu computador. Só que nós vamos aprender como
modificar essa forma de receber e-mail e também diminuindo aquela quantidade de e-mails, de spams, de propagandas, de e-mails que não vão fazer utilidade em nosso dia a dia, e vamos jogar tudo para um local específico, certo? Caixa de entrada, vamos ter os e-mails principais. Enviados, como o próprio nome sugere, nós vamos ter aí os e-mails que foram enviados, né, encaminhados para uma determinada pessoa. E o spam, nós vamos ter aqui, ó, o ponto em que eu quero conversar com vocês. Que ponto é esse? É um ponto em que as mensagens aqui, elas podem ser consideradas como perigosas. Nem sempre, certo? Porque o spam, ele quer dizer aí uma mensagem em massa. Uma quantidade grande de mensagem que é encaminhada, ou seja, uma empresa, por exemplo. A empresa, ela encaminha para o cliente, não só para aquele cliente. Ela tem aí, em média, 100 mil clientes, 150 mil. Então, o próprio e-mail, ele gera esse filtro, né, e faz com que essas mensagens ela chegue para o seu spam. Só que nem sempre esse filtro ele vai funcionar de forma eficaz. Ele pode ser eficiente. Então, vamos aprender como fazer esse filtro e fazer com que esses e-mails eles não cheguem diretamente para sua caixa de entrada, filtrando e deixando para que sua caixa de entrada chegue apenas informações que sejam importantes e interessantes para o seu dia a dia, ok? E aqui na lixeira são os e-mails que foram excluídos, certo? Dependendo aí do seu provedor, podendo ser aí o Hotmail ou outra opção, você pode ter também na lixeira e-mails inconvenientes, que são aqueles e-mails que são de destinatários diferentes e que podem aí chegar em sua lixeira também. Só que no Gmail, normalmente, esses e-mails chegam aqui, na caixa de spams. Tá bom? Hoje pela manhã, eu estava aqui assistindo algumas informações para passar para vocês e recebi esse e-mail, né? E como estamos falando de spam, quis mostrar isso aqui para vocês. Neste e-mail, ele fala o seguinte: olá, você possui 45 mil pontos. Seus pontos expiram em 24 horas. Aperte aqui. Então, você acha que ao clicar neste ícone de aperte, eu vou ter realmente acesso a esses meus pontos? E aí, pessoal, vocês que estão participando aqui desse nosso encontro, vocês acham que ao clicar nessa mensagem aqui que eu recebi, eu vou ter acesso a essa informação? Ou essa pessoa que enviou é uma pessoa mal intencionada e que quer capturar os meus dados? E aí? Olha aí, acho que não, nem pensar, Margarida, nem pensar. Boa noite, Margarida. É cilada, isso mesmo, pessoal. Justamente, quando nós temos e-mails desse gênero, né, deste tipo aí, o Jefferson, nós temos aí acesso, né, a coisas que não são corretas. As pessoas que clicam nesse link, elas serão direcionadas normalmente a uma página fake, certo? Ou algum tipo de programa malicioso que vai capturar os seus dados. Além dessa captura, eles podem também ter páginas falsas, e essas páginas, ela pode justamente fazer aí a captação, solicitar a vocês informações pessoais, e essas informações elas podem ser usadas de forma errada, né? Em outro site, um empréstimo, por exemplo, entre outras coisas que essa pessoa pode fazer com seus dados fornecidos por pensar que é um site seguro. Aqui eu trouxe para vocês um site que uma pessoa clicou, certo? Um site falso da Americanas e que ele tem a característica de spoofing. Então, esse site aqui, como vocês bem observam, ele parece, é idêntico, né, ao site aí da Americanas. Só que quando eu devo desconfiar?
duas dicas importantes. A primeira, os preços, normalmente, eles são preços muito abaixo do mercado, certo? Eles dão um desconto aí absurdo de 60%, 70%. E também nós temos aí uma característica que vocês devem observar, que é o URL do site, que normalmente esse URL ele não possui criptografia, ele não tem o HTTPS na parte superior, ok? E também devemos ter cuidado porque ninguém dá nada a ninguém. Nenhum banco ele manda atualização por e-mail, nenhum site ele manda presente para você por e-mail, certo? Normalmente existem promoções, mas aí nós não vamos ter absurdos descontos de R$1.000 em um produto, como nós estamos vendo aqui. O aparelho custava R$3.899, aqui, ó, e passou a custar R$1.567, ou seja, é algo muito absurdo para a nossa realidade, certo? Bom, então vamos agora fazer uma configuração breve do nosso e-mail, ok? Vou passar aqui para vocês a parte do e-mail. E essa característica de fazer esse filtro, como eu tinha comentado a vocês, é uma configuração que nós temos disponível em nosso Gmail, tá bom? Para fazer essa configuração, nós vamos aqui na parte de configuração do Gmail. Podemos também, passo 2, configurar a caixa de entrada. E a partir desse momento, nós vamos aqui ver que ele vai gerar um filtro de informações importantes. Social. Social. O que vem a ser social? São e-mails que vêm da nossa rede social, do Facebook, do Instagram. O Orkut não existe mais, né? Eu ia comentar aqui. Entre outras redes sociais existentes. Então, nós vamos ter aqui como fazer um filtro, gerar uma pasta para que todos os e-mails que nós recebemos dessas redes sociais, elas venham diretamente para essa pasta, ao invés dela chegar em nossa caixa de entrada, tá bom? Promoções. Ao marcar promoções, nós vamos perceber que todos os e-mails que forem de loja, de promoções específicas, de sites, eles irão também para uma pasta específica. Vou já mostrar para vocês. Atualizações e fóruns também seguem o mesmo parâmetro. Basta clicar em salvar e você já vai ter aqui sua tela dividida por pastas. Estão vendo? Número 1 foi a pasta principal. A pasta principal que vocês observam é a pasta em que vocês vão ter aí os seus e-mails importantes, certo? Que são os e-mails em que você vai fazer aí a leitura e que vai servir de fato para o seu cotidiano, para a sua utilidade diária. Fazendo esse filtro, você vai evitar bastante, né, muitas mensagens que não têm utilidade. É o que acontece normalmente em nosso e-mail. Quando utilizamos o e-mail, nossa caixa de entrada, ela sempre está o quê? Lotada de informações que não são, normalmente, não são tão importantes. Então, com esse filtro aqui do nosso Gmail, você vai conseguir filtrar o que é importante aqui para principal e o que não foi importante vem para social, promoções, que são das lojas, e atualizações vocês dão atenção especial. Por quê? Essa atualização aqui é quando você pega qualquer tipo de movimento que tenha relação com o seu drive, certo? E que ele chega justamente aqui nessas atualizações que são as informações mais recentes que você vai ter em seu Gmail. Bom, vamos falar agora sobre a assinatura, como eu comentei com vocês, que iríamos ter aí a assinatura em nosso e-mail. Para que serve a assinatura? É mais um ponto postal em que você vai dar aí a sua despedida, né? Normalmente, na assinatura, você tem o seu nome completo, cargo ou função, telefone, endereço e também pode utilizar a própria imagem da sua assinatura. Lembrando, tenham cuidado, normalmente as pessoas querem utilizar essa assinatura eletrônica de uma forma um pouco exagerada. Como assim? Normalmente, se eu pegar, certo? E inserir meu currículo Lattes em uma assinatura, vai ter mais conteúdo dentro da minha assinatura
do que no meu corpo do e-mail. Então, vamos ter essa atenção para não inserir muitas informações na assinatura. Ela é o mais breve possível, ok? Para inserir a assinatura, como é que vamos fazer? Primeiro, vamos ter que abrir nossa caixa de entrada, certo? Sempre com ela aberta. Configurações, símbolo da configuração primeiro. Configurações, passo 2. E quando clicarmos aqui em configurações, temos que prestar atenção que aqui na tela vocês já estão vendo o nome e a assinatura. Só que ao entrar nas configurações, nós temos aqui várias outras informações a respeito de configurações dentro da nossa caixa de e-mail, do nosso Gmail. Eu coloquei aqui na tela de forma simplificada para que vocês possam ver facilmente. Mas, quando forem fazer, basta pesquisar pelo nome assinatura que você vai dar de cara com essa caixa aqui em que você vai ter como criar a sua assinatura. Ao clicar em criar assinatura, você vai ter a opção de inserir aqui o nome do motivo da sua assinatura. Por que, Jonathan? Vamos ter que dar um nome a essa assinatura. Porque todas as vezes que você for encaminhar um e-mail, você pode estar enviando tanto para o pessoal quanto para o profissional. Então, quando você envia um e-mail informal, você não precisa gerar uma informação, uma assinatura, que contenha tantas informações padronizadas. Você pode deixar algo mais descontraído, né? Atenciosamente, outra informação, apenas o seu nome. Não precisa você aí colocar dados pessoais, porque se é algo pessoal, eles já vão ter suas informações aí, com certeza. Mas se é algo mais profissional, a gente pode aí estar inserindo, né, o nome, a profissão, o e-mail, telefone e site, quando você tiver, ok? Então, aqui você coloca o nome, podendo ser uma assinatura de trabalho e também podendo ser aí uma assinatura de pessoal. Eu coloquei aqui assinatura de trabalho e cliquei em criar, tá bom? Quando eu cliquei em criar, ele abre essa nova tela aqui, tela número 2. E essa tela, como vocês observam, ele tem a opção de escrever e temos também algumas informações aqui embaixo. Sans serif é a opção que você vai dar, né, para poder mudar a letra. Aqui temos como também aumentar o tamanho da letra. Temos também como deixar negrito, itálico, sublinhado, mudar a cor. Tem muita informação que pode ser acrescentado aí em sua assinatura. Mas atenção, tenham sempre cuidado para quando vocês forem utilizar ou criar assinatura, ter a moderação e não inserir tantos dados, para não ficar aí uma extensão, né? Vejam só. Então, quando eu vou escrever o e-mail, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês esse passo importante, eu vou colocar aqui a minha assinatura. Então, lembram do ponto em que eu falei para vocês que tínhamos que colocar o nome do porquê a minha assinatura? Ó, aqui ele apareceu pessoal. Desculpem aí o acento agudo aqui no R, ele não existe, acho que foi um erro de digitação. Então, se houvesse novas assinaturas prontas, ele iria mostrar aqui também, neste campo aqui, ó, nessa caixinha. Então, sempre que eu vou digitar o e-mail, eu vou ter a opção dessa caneta. Essa caneta aqui é justamente para eu poder inserir essa minha assinatura em meu e-mail, certo? Ó, vamos passar para a gente escrever um e-mail e, de fato, fazer o uso e também colocar aquilo que a maioria, né, grande parte aí dos meus colegas que estão presentes, querem aprender como confirmar, como é que eu faço para confirmar se a minha mensagem de fato atingiu ou não aquela pessoa que eu enviei. Né? Quem chegou depois também vai poder aprender como fazer essa confirmação de e-mail, saber quando a pessoa de fato leu, se ela abriu o meu e-mail ou não. É muito idêntico às mensagens do WhatsApp. Quando você encaminha uma mensagem para o amigo, né, você vê se um ponto
é porque a pessoa recebeu. 2 pontos é porque a pessoa ela recebeu e leu, caso ela fique azul. Em alguns casos fica azul e em outros casos ele não fica, quando a pessoa modifica aí as configurações. Bom, então para escrever, basta você clicar aqui, ó, escrever, certo? Lembrando, o layout ele pode mudar, mas a essência ela vai ser sempre essa. Tanto na questão do celular, mobile, quanto na questão computador, certo? Desktop. Aqui temos informações que devemos ter muita atenção, principalmente quando você for encaminhar um e-mail para alguém. Quando eu clico em nova mensagem, eu vou com o intuito de encaminhar algum conteúdo para alguém, certo? Ele pode ter imagens, vídeos, arquivos ou não, ou apenas texto, como uma carta. Então, quando eu clico lá em nova mensagem, uma das principais informações que eu devo ter é o destinatário. É justamente quando eu vou aqui inserir para quem eu vou enviar esse e-mail. Então, em destinatário, eu tenho que ter em mente o e-mail da pessoa. Então, você pergunta de cara, qual é o seu e-mail? Então, você vai e encaminha o e-mail para o e-mail que aquela pessoa informou, certo? Em assunto, nós temos que ter aqui, lembrei da nossa Andrea, né, da TI, ela falou, inclusive, no grupo, em assunto, nós temos que fazer a inserção, certo, de um tema. Como assim? Digamos que o seu texto, ele é um texto para dar um comunicado, certo, da sua escola. Então, em assunto, eu não vou inserir o meu texto, o que eu quero falar, certo, completo. Eu vou falar o quê? Vou falar de forma sucinta. Se é um comunicado sobre presença de alunos, eu não vou escrever a mensagem em si no meu assunto. Eu devo escrever o quê? Apenas o título daquele texto. Um título ele tem uma característica, né? Lembrei agora da professora de português, Adriana, da auxiliadora, e também as outras, certo? Do primeiro ao quinto ano. O título ele vai ter a característica de quê? Ser sucinto, breve, objetivo. Ele vai mostrar ali o que o meu texto ele compõe, ok? Então, se o texto ele fala sobre coronavírus, né? Então, podemos colocar no nosso assunto, brevemente, algo sobre o coronavírus. E onde nós temos aqui o campo em branco, todo esse campo aqui, ó, nós vamos inserir o texto de fato, tá bom? Na íntegra. E quando eu finalizar esse meu texto, eu vou poder inserir a minha assinatura, tá ok? No momento que eu tirei o print dessa imagem aqui, eu ainda não tinha criado a minha assinatura eletrônica. Quando ela existe, aparece uma caneta aqui, ó, ao lado da minha carinha, do meu emoji. E ao clicar, você já consegue adicionar a sua assinatura. Desta maneira aqui, ó. Tá vendo? Nesta imagem, nós temos a caneta. Basta clicar na caneta que você vai inserir a assinatura dentro do seu corpo de e-mail. Feito todos esses passos, vocês podem, além do texto, inserir também arquivos complementares. Que arquivos são esses? Anexos, imagens, links, entre outros. Driver. Jonathan, driver, o que é isso? Buscando um pouco do que o Eliezer falou, o driver ele faz uma ligação com a computação em nuvem, né? A gente utiliza a computação em nuvem de forma direta e indireta. E às vezes você sabe e às vezes você não sabe que está usando, mas está usufruindo da computação em nuvem. Quando eu armazeno a informação em meu celular em uma rede social, eu estou fazendo uso de computação em nuvem. Quando eu encaminho uma mensagem em anexo através do e-mail, eu estou fazendo utilização de computação em nuvem. E todas essas informações ficam guardadas em um local específico ou mais de um local, certo? Para que haja segurança dos seus dados. Jonathan, mas esses meus dados, eles podem ser invadidos, perdidos? Não. Mesmo que alguém invada um local físico, certo? Suas informações, elas estão ali criptografadas. O que é isso?
Criptografadas é quando suas informações elas estão protegidas e embaralhadas, de forma que ninguém, mesmo se tenha contato aquele seu dado, ele vai conseguir, de fato, desvendar. Né? A criptografia ela surgiu há muito tempo atrás, desde a máquina do Enigma G, tem um filme também, não sei se vocês já assistiram, mas a criptografia é um dos meios mais seguros que nós temos para a questão de armazenamento e de guardar informação e conteúdo na nuvem. Tá bom? Então não se preocupe, que todo o conteúdo que existe em seu e-mail, rede social, tudo aquilo ali, caso seja invadido no ambiente físico, ele não pode ser descriptografado por alguém que maliciosamente invadiu aquele espaço, tá bom? Bom, e os anexos, como eu faço para poder adicionar? Pessoal, como o nosso encontro, ele é um encontro que possui pouco tempo e ainda eu vou ter que passar para vocês algumas informações, eu fiz esse material de forma bastante instrucional, certo? E vou disponibilizar aqui no final para vocês. Como vai ser essa disponibilização? Vocês vão encaminhar um e-mail, vou deixar aqui também na descrição ou nos comentários, os meninos vão poder colocar. E quando vocês encaminharem, eu passo esse anexo da apresentação para vocês. Aqui, ó, vocês vão ver que temos anexo, drive, imagens, links e emojis. Todos eles vão estar aqui bem descritos e mostrando como faz passo a passo. Aqui, tá vendo? Como eu vou inserir a imagem grande, como eu vou fazer a inserção de negrito, para que serve, por quê? Por que, Jonathan, você está passando isso rápido? Porque nós vamos agora ver uma informação importante, certo? Que pode aí também contribuir para o aprendizado de vocês. Tudo isso aqui, ó, como eu falei, bem detalhado, para a gente ganhar tempo e vocês aí terem acesso a uma aula com excelência. Bom, então vamos lá. Agora vamos verificar, certo? O momento em que muitos estão também esperando, que é o momento da confirmação de leitura de mensagens. Essa confirmação de leitura de mensagem, ela funciona de maneira gratuita. Existe como fazer através do G Suite, só que eu preferi fazer de uma maneira que todos que tenham o e-mail Gmail consigam fazer, tá bom? Então, vamos precisar de uma extensão. Para baixar essa extensão, basta você pesquisar no Google pelo Meitrack, certo? Esse Meitrack, ele vai ser a sua extensão do Google Chrome e com ela você vai poder ajustar o seu e-mail para que quando alguém lê o que você enviou, ele notifique de forma imediata, ok? Então aqui você vai adicionar, quando baixar você clica em usar no Chrome, certo? Você baixa pesquisar pelo Meitrack, que você já vai conseguir achar essa extensão, é bem fácil de encontrar no Google. E ao clicar em usar no Chrome, ele vai dar a opção aqui para você fazer a inserção, né? Você vai ter que autorizar para que ele seja instalado em seu navegador. Quando você autorizar, ele vai perguntar o seguinte: ó, você me autorizou, mas e agora? Você quer continuar com sua conta do Google? Sim ou não? Aí você vai dizer sim, conecte a minha conta do Google, certo? Quando você clicar para conectar com sua conta do Google, ele vai perguntar, vai pedir, né? Vai dizer, o Google, ele vai perguntar se essa extensão realmente é confiável. Aí você vai dizer se sim ou não. Se fosse uma extensão não confiável, baixávamos cancelar. Como ele é confiável, nós vamos aqui permitir, ok? Preços, ele não custa nada, mas se você quiser umas informações a mais, que não é necessário, ao meu ver, você pode aí pagar. Mas, como nós trabalhamos aí na economia, vamos no plano free, gratuito. Então, basta clicar aqui, ó, para ser um plano free, que ele vai fazer a instalação de forma automática, e você vai perceber que todos os seus e-mails, quando você for escrever,
vai aparecer esta mensagem, mas basta você fechar que ele não vai ser enviado para o seu destinatário. Tá ok? Ô, Jonathan. Oi. Desculpa incomodar, interromper aqui rapidinho, mas tem uma pergunta aqui da Cristina Barbosa. Ela pergunta, né? Então, se eu já tenho um Gmail, se eu não posso habilitar o leitor de mensagem? Pode. Pode sim. Quando você tem o Gmail, né, você precisa fazer a instalação desse extensor, que ele é um extensor do Google, e para que possa utilizar, é necessário que você vá até o Google, digite o nome da extensão MyTrack e faça a instalação como eu mostrei aqui, ó, anteriormente. Você vai clicar, ó, você digitar, né, o extensor, você vai pedir para usar, é a primeira opção de link, certo? Não vai ter outra. Você solicita para usar, permite e faz os seguintes passos. Deixa ele conectar com sua conta Google, você já vai estar conectado aí ao seu e-mail. Como vocês podem ver aqui o meu, jonathan.lisboa@aracati.ce.gov.br. E por último, você permite. Ele vai perguntar se você deseja informações adicionais, mas aí você não vai precisar, porque ele vai fazer, né, tudo que você precisa de forma gratuita. Que o que é que nós estamos precisando aqui no momento? É fazer a confirmação de e-mail para o meu destinatário, saber se ele leu ou não o meu e-mail. Então você vai aqui só dizer que quer de maneira gratuita. Automaticamente o seu e-mail já fica aqui, ó, mostrando que ele está de forma gratuita. Quando você enviar, você vai ter também aqui na sua caixa de entrada de enviados com duas setinhas verdes. Quer dizer o quê? Que você está confirmando aquelas suas mensagens. Todas as mensagens enviadas, vocês terão acesso se a pessoa leu ou não. Olha só, eu encaminhei aqui uma mensagem para o meu e-mail, certo? Disse o seguinte, que ele foi enviado, um verde. Mas aí eu não li. Então, quando eu ler essa mensagem, automaticamente, ao invés de um verde, ele vai ter dois lá no meu e-mail. E além dessa notificação do e-mail, em meu computador, para quem usa o Windows 10, ele chega uma mensagem em formato de notificação, dizendo que o e-mail ao qual você enviou aquela mensagem, ele foi lido. Ele denuncia, ele diz, ó, fulano de tal leu o seu e-mail. Então, não vai ter a condição da pessoa dizer, eita, eu não vi o seu e-mail. Por quê? Você acabou de mandar o e-mail e a pessoa acabou de abrir, tá bom? Alguma dúvida, pessoal? Jonathan, tem uma pergunta aqui da Alessandra Fontes. Ela pergunta se essa extensão só funciona no Chrome. Não. A extensão, Alessandra, ela funciona tanto no Chrome, certo? Como em outros navegadores também. Ela é disponível para diversos navegadores, ok? Eu falei o Chrome porque, de acordo com algumas pesquisas, as pessoas utilizam normalmente o Chrome. Até alguns computadores, quando você compra, ele vem com o Chrome de padrão. Mas se você tiver aí o Firefox, Safari, entre outros, vai também ter a possibilidade de instalar esse extensor, tá bom? Mais alguma pergunta? Ok, pronto. Bom, vamos continuar. Então, para a gente fazer uma interação, né, e continuar aí fazendo o uso dos nossos recursos que temos aí com o nosso Gmail, vamos aí ter a abertura de uma sala virtual. Professor, eu quero nesse momento, certo, mandar uma mensagem aqui no grupo da minha série. E quero marcar com meus alunos um encontro. Quero chamar todos e fazer uma reunião, mas eu ainda não sei como é que eu faço a partir do meu Gmail para abrir essa sala. Vamos ver? Quando você está logado no seu Gmail, lembram daquelas pastas que temos, caixa de entrada, enviados, um pouco mais abaixo, nós vamos ter essas informações aqui, ó, que eu estou selecionando em amarelo. Essas informações aqui
vocês vão perceber que tem duas opções que precisamos, ao qual estamos procurando, que é iniciar uma reunião ou participar de uma reunião. A que nos interessa, neste momento, é iniciar uma reunião. Por quê? Eu não quero pegar os meus alunos e fazer com que eles assistam uma aula em uma sala virtual. Então, com o e-mail logado, certo? Eu entro no meu e-mail, faço aquele login, como eu mostrei bem lá no início, eu inicio uma reunião. Quando eu clicar em iniciar uma reunião, de cara, ele vai abrir esta tela aqui, que é a tela do meu Google Meet, ok? O Google Meet, ele vai dar aí as possibilidades de você fazer uma reunião, uma aula online, fazer uma entrevista com alguém que você deseja fazer, caso você for um entrevistador, e também você pode aí gravar a sua aula. Por quê? Você vai ter a opção também de apresentar a sua tela em seu computador e gravar. De maneira muito simples, você vai conseguir pegar essa informação e colocar no seu drive, na nuvem, como a gente vem falando. O drive, ele é o seu armazenador, certo? De informações do Google. Então, com o Gmail, automaticamente você tem aí sua conta drive. Então, ó, quando você clicou em iniciar uma reunião, ele abriu aqui nossa tela. A minha está preta, certo? Mas aqui automaticamente vai abrir sua webcam, a sua câmera. O seu microfone também, ele vai ser ativado. A sua câmera, não necessariamente você vai usar a câmera, pode clicar nele e ele vai fechar. E por último, você clica aqui em participar agora. Quando clicar em participar, você vai ter informações de compartilhamento. Entre elas, temos como copiar o link e disponibilizar no WhatsApp, no e-mail, ou você pode diretamente aqui, ó, convidar a pessoa digitando o seu e-mail, ok? Por fim, vocês vão entrar aqui na sala com algumas informações importantes. Quais são elas? Apresentar agora, microfone, telefone e webcam. Microfone é quando você está no seu momento de falar. Você vai ativá-lo, tá vendo? Esse meu está ativado. Quando ele está desativado, ele vai ter aqui um símbolo de X, certo? X, né? É um traço vermelho mostrando que ele está desativado. Então, para ativá-lo novamente, basta clicar que ele sai o meu tracinho vermelho. Webcam, mesma coisa. Se eu quero que as pessoas vejam, né, a minha câmera, basta clicar em cima, que ela vai mostrar. Se eu clicar novamente, ele fica com o símbolo de traço e não exibe mais a minha imagem. Caso eu queira aqui apresentar a minha tela, que é para gravar uma videoaula do meu PowerPoint, ou até mesmo do meu navegador, ou qualquer informação que eu tenho aí em meu computador, basta clicar em apresentar agora. Só que o nosso foco aqui é justamente a apresentar a nossa sala de aula virtual, em que os alunos podem aí acessar de forma fácil. Bom, Jonathan, mas aí, se quiser gravar... Jonathan, tem uma pergunta aqui interessante da Cristina, mais uma vez. Ela pergunta se pode acessar o Meet pelo uso do celular no Gmail. Como? Cortou um pouco, Jetson? Pode repetir, por favor? Ela pergunta se pode acessar o Meet pelo uso do celular no Gmail. Sim, sim. Existe já o aplicativo, certo? Que você pode fazer a instalação dele, tanto no seu celular com o sistema operacional Android, também quanto no seu celular que tem o sistema operacional iOS. Tá bom? Tem só uma colocação aqui, que é da Josimeira Nascimento, ela fala que você faz muita diferença na escola auxiliadora. Vai conseguir, professor. Obrigado, um abraço, Josimeira. Um abraço a todos também, né, que estão participando, já que falamos a respeito aí da escola. Agradecer também a atenção que todos têm comigo lá e o carinho, né, que todos são bem unidos. Quando um precisa do outro, está sempre aí disposto a ajudar. E parabenizar a professora Selma, que hoje é o seu aniversário. Muitos anos de vida. Bom, continuando aqui,
A gravação da aula, ela é possível ser feita também a partir do nosso Meet, certo? O Meet, ele, além de fazer as aulas virtuais, você pode aí fazer um registro dessas aulas. Como assim? Quer dizer que além do Jonathan, esse Google é muito bom, né? Esse Gmail, ele é muito bom, que além das aulas, além de e-mails com anexo, de confirmação, assinatura, organização da minha caixa de entrada, quer dizer que o Google disponibiliza uma ferramenta que eu posso gravar minhas reuniões ou as aulas que eu faço em meu computador? Sim, é possível também fazer aí pelo seu celular, tá bom? Pede para gravar. Lembrando que essa gravação ela é feita com o G Suite, para quem tem um e-mail institucional. Quem não tem ainda e é professor do município do Aracati, o Jetson e o Eliezer também vai providenciar, certo? Esse momento vai acontecer a criação dos e-mails institucionais de todas as escolas, mas vamos fazer de forma gradativa, tá bom? Vale ressaltar, Jonathan, que cada escola já tem o seu e-mail institucional, todos os diretores têm, né? Quem não tiver, o diretor estiver presente aí e ainda não possui, entre em contato com a gente, que a gente já repassa o e-mail institucional, né? E os demais professores, é isso, gradativamente a gente vai já realizando essa tarefa. Isso, muito bom. Então, de forma gradativa, né, vamos inserindo, é um número alto, a gente vai fazendo aos poucos, mas vai dar tudo certo e todos aí vão ter acesso ao seu e-mail institucional. Então, quando eu quero aí gravar minha aula, basta clicar aqui nos três pontinhos ao lado de apresentar agora. E nesses três pontos, nós vamos ter informações importantes. Antes de, vocês já viram, né? Entreguei aqui, o gravar reunião já aparece de cara, mas eu quero passar para vocês também uma informação importante, que é justamente o layout. Esse layout aqui, ele vai dar a possibilidade de você modificar aquelas telas que nós temos. Acredito que durante essa pandemia, vocês viram bastante as pessoas publicando fotos de várias pessoas em uma sala, reunidas nos momentos aí importantes, tanto de aula quanto de reunião. Então, voltando, para gravar nossa reunião, basta clicar em gravar reunião, que você vai ter aí sua reunião sendo gravada. Tá vendo? Quando ele está gravando, ele aparece este símbolo aqui, ó, vermelho. Só que, antes, a primeira mensagem a ser exibida é pedir o consentimento. Ou seja, ele pede para que você informe aos participantes que toda a reunião ela vai ser gravada. Então, todos vão aceitar ou recusar. Inclusive, ele fala aqui, as pessoas que chegarem depois. Ou seja, chegou atrasada, por algum motivo atrasou 10, 15 minutos. Então você, quando estiver gravando, a pessoa tem que saber que aquela reunião ela foi gravada. E por fim, para interromper a gravação, basta clicar em interromper, tá bom? Clicando em interromper gravação, você consegue aí parar e salvar automaticamente na nuvem essa sua gravação. Olha só, entrei aqui no meu driver. Para entrar no driver é muito simples. Basta escrever driver no Google e você vai ser direcionado para a sua conta driver. Basta estar logado em seu e-mail Gmail. Tudo bom? Então, ó, você tem aqui dois vídeos. Eu gravei duas vezes. A primeira eu pensava que não tinha feito a gravação, mas a gente tem que esperar um pouco, porque como ele é um arquivo que gera uma quantidade maior de tamanho, ele precisa processar. Então, a depender da sua internet, ele pode demorar um pouco mais ou um pouco menos. Ok? Ok? Pronto. Vimos agora as ferramentas do Gmail. Uma das, né? Porque o Gmail ele é muito rico de informações. Temos aí muitas ferramentas. Então, eu selecionei as principais. Mas aí você pode aprofundar e também conhecer outras ferramentas. A apresentação do YouTube, não vou falar tanto, como vocês já devem conhecer, que é uma ferramenta que disponibiliza vídeos e diversas opções e gostos aí para todo o mundo, e que as pessoas aí usam para várias coisas, tanto de maneira online e agora como maneira offline.
Jonathan, a Elizabeth pergunta se pode editar os vídeos gravados pelo Meet. Sim, mas a edição que é feita no, nos vídeos que são gravados pelo Meet, ela é feita a partir dos programas que foram apresentados aí pelos nossos colegas nos dias anteriores, tá bom? Pode ser aí o Movavi, né, como apresentou o Anderson, pode ser outros programas que vocês podem utilizar de acordo com o seu conhecimento ou a sua necessidade. Tem mais alguma pergunta? Ok. Bom, então por que usar o YouTube? Como eu falei anteriormente, nossos celulares eles estão aí cheios de informações. Então, ao gerar um link, você evita desse armazenamento ser feito de forma mecânica, de forma local. Ele é armazenado onde? Na nuvem. Então, ao armazenar esse vídeo, você compartilha através de um link e as pessoas conseguem acessar, não gastando aí o seu armazenamento interno ou externo do seu smartphone. Ok? Então, por isso que nós vamos aprender como fazer o envio do vídeo para o YouTube e, a partir disso, você ter a opção de apagar. Como assim, Jonathan? Apagar, mas eu não vou perder? Não. Porque o seu vídeo ele vai ficar salvo na nuvem, ele vai ficar salvo em seu e-mail, né, em seu Gmail, mas dentro da plataforma aí do YouTube, ok? Então, para adicionar o vídeo é muito simples, você entra aí no endereço www.youtube.com e vai imediatamente aqui, ó, neste símbolo da câmera com mais dentro dele. Quando eu clicar neste símbolo, eu vou aqui ter duas opções. Uma delas é fazer uma transmissão ao vivo. Só que o nosso foco agora é fazer o quê? Enviar vídeo. Então, basta clicar em enviar vídeo que você consegue aí fazer o envio do seu arquivo, tá bom? Quando você clicar em enviar vídeo, ele abre essa telinha aqui, ó. É a tela em que você vai poder ou arrastar o arquivo para este momento, ou você vai selecionar o arquivo que está em seu computador, tá bom? Feito isso, você vai ser direcionado automaticamente para uma nova página. Essa página, ela tem algumas informações importantes. Dentre elas, nós temos detalhes que são fundamentais para que você não tenha aí dor de cabeça ao postar vídeo, certo? Que não seja de sua autoridade. Direitos autorais. O YouTube, certo? Recentemente, principalmente agora, nessa época de pandemia, ele está bloqueando vídeos que não sejam de sua autoria. A Ulisses, ele comentou, inclusive ontem, que vídeos que são produzidos com fragmentos, né, de outras empresas nem sempre são autorizados para serem divulgados. Por quê? Eles não querem que outras empresas, outras pessoas faturem a monetização do vídeo que não seja ele próprio. Então, é bom a gente sempre, quando postar um vídeo no YouTube, ele seja um vídeo de produção caseira, de produção sua, para não ter problemas com as grandes empresas que estão bloqueando aí os vídeos cada vez mais, tá bom? Então, o vídeo que você inseriu, informações importantes que devem ser adicionadas, é o título do vídeo, que as pessoas irão ver de cara. Lembre-se, título é informação breve. Descrição é o campo do texto. Aqui você pode usar e abusar. Pode falar sobre seu vídeo, dar aí informações aos seus espectadores de forma bem detalhada, sem problema algum. E miniatura, você vai mostrar aqui uma foto que você quer que o seu vídeo seja apresentado, né? Quando a gente entra no YouTube, de cara, nós temos o quê? Vários pequenos vídeos, fotos, né? Que você clica para ser atraído a assistir aquele conteúdo. Então, aqui fica a seu critério. Playlist, você pode organizar seus vídeos em playlist, colocando aí informações dentro de pastas, e informar se esse conteúdo ele é um conteúdo para crianças ou não. Por quê? Existe o filtro do YouTube. Então, caso o pai configurou aquela conta, né, para que a criança não acesse vídeos acima de 12 anos, o YouTube automaticamente vai bloquear, ok?
Então, aqui você vai dizer se é um conteúdo para crianças ou não. Clicando em próximo, aqui, ó, o passo 7, nós vamos ter outra tela. Só que antes, eu quero que vocês vejam que no passo 6 aqui, ele já disponibilizou o link. Esse link é justamente que nós vamos compartilhar nos grupos de WhatsApp para que os nossos alunos possam assistir o conteúdo que foi inserido aqui no canal do YouTube. Tá bom? Feito isso, agora sim eu posso clicar em próximo para poder seguir a publicação do meu vídeo. Aqui ele vai salvar e publicar e tem três opções aqui interessantes para a gente finalizar. Vamos ter a opção de deixar esse vídeo privado. Apenas você, ou seja, eu que estou postando, posso ver. E as pessoas que encaminhar um determinado link ou autorização de e-mail vão poder ver também. Não listado. Não listado é uma forma que você vai conseguir fazer com que esse vídeo seja inserido em uma plataforma, em um site, blog, e somente quem tem acesso a esse site e blog vai ter acesso ao conteúdo. Como assim? Existe um site, certo, de concursos, e é um site privado, que você entra com a senha e e-mail. Então, se ele colocar não listado, quando alguém pesquisar no YouTube, ele não vai encontrar. Só vai ter acesso ao vídeo naquele local do site ao qual você entrou com a senha e o seu e-mail, tá bom? E público é um vídeo que todo mundo vai poder acessar. É um vídeo que eu digitando aqui, pronto. Esse e-mail ele tem o nome do arquivo vídeo pronto. Então, se eu digitar vídeo pronto no YouTube, eu colocando aqui nessa opção de público, as pessoas vão conseguir aí visualizar o meu conteúdo, tá bom? E também pode programar aqui para um horário específico. Basta programar como lançamento, né, de uma música, de um cantor famoso, programa para que os fãs possam aí acompanhar. E por último, clica em salvar. Se eu não salvo, eu perco aí todas as minhas modificações. Certo? Bom, pessoal, então, esse momento é um momento grandioso para o nosso município, principalmente aos professores de informática, ao qual conseguimos com muitos esforços, tanto da parte do pessoal da TI, quanto os professores, a rede de educação do município, né, toda a Secretaria de Educação, os professores, os funcionários. Eu posso dizer que a comunidade, né, escolar, ela se empenha a cada momento para trazer sempre o melhor para a população, os pais, para os alunos, para os próprios envolvidos nesse processo, e podem ter certeza que é tudo feito com muito carinho para vocês. Eu costumo aqui fazer um encerramento sempre das minhas apresentações de forma tranquila. Só que antes de eu fazer essa leitura aqui desse pequeno texto, né, do Steve Jobs, eu gostaria de saber se vocês têm alguma pergunta, se vocês têm alguma dúvida. Lembrando que todo o conteúdo ele vai ser disponibilizado, meu e-mail ele vai ficar aqui para vocês. Vocês poderão solicitar através do e-mail. Vou, após essa mensagem, os meninos também podem comentar, certo? E fica aí aberto o momento de interatividade, que vocês podem perguntar, comentar, sugerir. Fiquem à vontade. Jonathan, eu vi aqui nos comentários, uma pessoa perguntou sobre a questão de apresentação de slide e de vídeo, né? De vídeo e slide no Google Meet, né? Acho que aí a André até comentou sobre o que a gente falou ontem, né? Que o Google Meet não é um ambiente muito adequado para se fazer transmissão de streaming de vídeo, né? Você pegar os vídeos do YouTube e streamar dentro do Google Meet não é muito interessante, mas de slide a gente sabe que funciona, né? Você tem alguma coisa para complementar nesse sentido? Isso mesmo. Sobre essa sala, né, a gente utiliza normalmente para fazer a questão da reprodução de vídeos. De coisas. Mas a respeito do Meet, né, utilizamos na questão mesmo de ter aquela apresentação do PPT, PowerPoint, e de informações que possam estar aí em nossa tela, certo? Exatamente. A questão de streaming de vídeo, ainda a ferramenta ainda não está tão adequada assim, né? Porque ela acaba, às vezes, dando uma travada no áudio e tudo. Então, Isso. Assim, a gente não,
prejudica muito, né? Mas é, pode ser. Você pode tentar fazer um stream de uma ou outra tela lá e tudo. E assim, já conte com a possibilidade de dar uma travadinha, alguma coisa que às vezes, quando todo mundo não está com conexão boa, ele acaba dando um problema de delay, não é isso? Interessante, né, ressaltar que até, tipo, 30 dias atrás, você conseguia executar tranquilamente o vídeo, né? Foi depois que o Meet fez uma atualização, que aí ficou para sair o som só na questão do, ao executar o navegador, né, do Chrome. E aí ele começou a dar realmente esse problema. Mas ele nunca foi tão adequado para realmente você estar utilizando vídeos, né? E tem até um detalhe, né, que o Jetson deixou claro aí. Navegador do Chrome, né? Ele funciona melhor com o navegador do Chrome. Se você utilizar outros navegadores como Mozilla Firefox, Safari, Opera, é, e Internet Explorer, Microsoft Edge também, que são os outros navegadores mais comuns, você vai ter um pouco de dificuldade em alguns pontos, né? Você consegue fazer a transmissão e tudo, mas tem algum pouco de dificuldade nesse sentido. Isso, isso mesmo. Eu acredito também que essa informação, né, o Meet, ele passou a ter alguns bugs, né, algumas falhas de reprodução, pela questão mesmo da sua ampliação, né, que ele passou de não ser apenas o pago, né, para a versão G Suite, que somente as instituições elas podem disponibilizar, como também as pessoas que têm o e-mail Gmail tradicional, o gratuito, que tem as limitações. Ele passou aí a disponibilizar. Talvez tenha sido também por essas questões, né, de muito a massa, mais pessoas, ele pode aí estar dando esse erro devido a esse aumento. Certeza. É, só responder aqui a Alexandra da Silva, ela fala dos certificados, né, que ainda não recebeu nenhum. É, a gente vai colher todos agora, a partir de, no final dessa apresentação de sexta-feira, né, é isso, aliás. Exato. E aí, na semana que vem, a gente começa a questão dessa emissão dos certificados e a gente vai enviar para o e-mail, tá bom? É, quem esquecer a senha do e-mail, a gente vai tentar fazer uma webpage aí para poder vocês baixarem, fazerem um download lá do certificado de vocês. Beleza? Eu estou vendo aqui para baixo, pessoal, para ver os comentários, né, de vocês. Agradecer aí a participação do pessoal da Auxiliadora, aos meus amigos que estão distantes, aos meus pais também que estão distantes, mas que estão assistindo nessa nossa transmissão. Tem nossa amiga também, Joana, que ela está bem distante. Maria, eu não vou falar todos, porque eu posso esquecer de algum. Então, agradecer o carinho de todos, Renata, todos, viu? Agradeço aí a presença dos professores, da diretora, todo mundo que faz o processo da educação fluir de forma tranquila, de forma natural. Ô, Jonathan, suas novas parceiras da educação infantil também estão aqui mandando os parabéns e isso, agradecendo. Verdade, parceironas, né? É, a Jane, hoje mais cedo, ela disse, mande um abraço, um beijo lá pela live, a todas as meninas, né, que fazem aí um excelente trabalho. Eu digo que elas estão aí sendo melhores do que muitos profissionais da área da tecnologia. Elas estão aí numa superação constante, a todo momento buscando novidades. As meninas são danadas, né? É muito bom isso, cara, muito bom. Queria agradecer demais, mais uma vez, Jonathan, parabéns por esse momento. Parabéns por nos enriquecer também com essa noite, né? Parabéns por fechar com chave de ouro essa semana tão especial, como você mesmo falou, né? É um momento muito especial para todos nós também que compomos a tecnologia, para os professores de informática, né? É uma conquista nossa, né? Eu acho que através desse momento a gente pode também expor para a sociedade, para a nossa cidade, né? O material riquíssimo que nós temos dentro da nossa Secretaria Municipal de Educação, né? Vale ressaltar também que desde o momento, desde o início da pandemia, né? A Secretaria Municipal de Educação, ela não parou com relação a essa preocupação em manter as formações com os professores, né? Rotineiramente, semanalmente, todos os professores são capacitados. Aqui eu deixo o meu grande abraço a toda a equipe lá do setor pedagógico da Secretaria de Educação, né? Margarida, a Elisângela, a Lucilene, a Silvanice, ao Mário, é uma equipe porreta, a Quinha, que está todo mundo lá, né? Artemísia, uma pessoa fora do comum, tem sido uma parceirona nossa também, né? A Artemísia sempre acreditou na nossa proposta, a Artemísia é aquela que caminha com a gente aqui, e quando a gente lança a proposta para ela, ela diz assim, vai dar certo, né?
Vai dar certo. Não sei como é não, mas vamos lá, vai dar certo, não é isso, Elésio? Vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. Então, é muito bom saber também que Aracati é uma cidade pioneira, na verdade, a ter sido uma das primeiras cidades aqui na região a ter implantado esse modo de aulas, né, remoto, essa educação remota, né, a gente não parou desde todo momento, de suma importância, todo o suporte oferecido, tanto pela Secretaria Municipal, com o pessoal do núcleo lá pedagógico, e todo o suporte também do setor de tecnologia, e aí não se resume só a Gerson e a Eliezer, que está lá dentro, né, ao Zé Francisco também, que compõe a célula, que está lá, quando há um problema no computador, na parte técnica, então, todo mundo com seu valor, e aí vocês, professores de informática, né, que vem mostrar a importância de vocês dentro da educação, né, eu acho que para mim o momento mais rico de tudo é exatamente esse, né, a gente vem mostrar que Aracati teve essa iniciativa, né, hoje Aracati em poder contemplar professores de informática, e aqui são professores efetivos da cidade, que estão aí mostrando seu valor, e está aqui, né, nos comentários, os amigos, os professores, os conhecidos, falando do tamanho da importância de cada um dentro da sua unidade escolar, né, então, eu agradeço demais, muito obrigado a todo mundo, eu espero que todos tenham gostado, né, desculpa se a gente deixou a desejar em algum ponto, né, mas é o nosso primeiro webinar, a gente é muito técnico, né, aliás, de fazer essa questão de falar, de apresentar, é uma coisa nova para a gente, e a gente assumiu esse posto aqui, mas eu acho que a gente atingiu o nosso objetivo, né, quero aqui também agradecer a Andrea, né, Andrea tem sido uma parceira fora do comum, não é isso? Eu queria demais que ela entrasse aqui, desse uma palavrinha para todos, porque Andrea, para quem não sabe, foi uma das pessoas que mais nos incentivou e também foi a ponte para a gente conseguir tudo que a gente conseguiu hoje na Secretaria de Educação, em trazer o G Suite, em trazer o Google, tornar parceiro, o Google tornando parceiro da cidade de Aracati, né? Então, pessoal, muito obrigado mais uma vez. Aliás, alguma palavra aí para a galera? Dessa vez a André escapou, mas da próxima ela não escapa, não. Ela já me prometeu aqui que da próxima ela vai vir aqui dar uma palavrinha, né? E aí a gente traz ela para poder fazer um comentário, explicar, né? Até mesmo tentar levar essa iniciativa para outras regiões, né? Fazer com que as outras regiões que venham, que não tenham acesso ao projeto do GEG, às tecnologias Google e tudo, fazer com que as outras regiões também tenham acesso, né, a nossa intenção, né, tanto como de um setor de educação, como também de um setor tecnológico, né, disseminar a facilitação da vida, né, você tentar facilitar a vida através da tecnologia, e além disso, fazer com que as pessoas aprendam mais, porque quanto mais gente souber usar a tecnologia, mais fácil fica a vida, né, de todo mundo em si, tanto dos professores quanto dos alunos. E é isso, pessoal, a gente só tem a agradecer, né, o apoio de todo mundo, a equipe da educação, a equipe dos professores de informática, os professores que estão colaborando conosco, né, os diretores das escolas que incentivaram também, os municípios vizinhos, a Andrea também que vem trazendo o pessoal de fora aí, né, as pessoas que estão nos acompanhando todos esses dias, e em breve nós estaremos fazendo certificado, né, e fazendo mais outras iniciativas, mais outras temporadas de webinar, de encontros presenciais, assim que esse coronavírus der uma folga para a gente vai estar de volta em campo, né, e fazendo o trabalho que a gente, como o pessoal diz aí, né, o Jonathan nasceu para ser da TI, né, então, Jonathan, é isso mesmo, vamos bola para frente, né? Vamos fazer gol. Isso mesmo. Bom, então acredito que nossa mensagem, né, ela foi transmitida para os professores e as pessoas que participaram desse momento, e eu quero só fechar com essa mensagem, que eu acho ela muito importante, que seu trabalho ele vai preencher uma parte grande da sua vida, e a única maneira de ficar realmente satisfeito é fazer o que você acredita ser um ótimo trabalho. E a única maneira de fazer um excelente trabalho é amar o que você faz, tá bom? Então, com isso, eu gostaria de agradecer a todos que estiveram aí desde o primeiro dia até hoje e acompanharam nosso trabalho e acreditaram, né, em nossa tecnologia.
Muito obrigado, Jonathan. Muito obrigado mesmo. Obrigado a cada professor que passou aqui. Obrigado ao Albano. Obrigado ao Jonathan Douglas. Obrigado ao Anderson Santos. Obrigado ao Ulisses, né? E hoje o Jonathan aqui finalizando esse momento. Obrigado, Eliésio. Mais uma vez, cara, um parceirão aí nessa caminhada. Pessoal, fica em casa. Tudo isso vai passar logo, logo, e eu creio que a gente vai ter essa oportunidade de fazer o mais rápido possível, de forma presencial, mais momentos como esse, para poder a gente explanar. Se nós não dermos, nós vamos continuar aqui nesses webinars, nós vamos trazer ferramentas novas. Já tivemos o pessoal pedindo aí para a gente explanar um pouquinho da plataforma Moodle e outras ferramentas, e nós vamos fazer isso, né? Só tenho a agradecer a todo mundo, né? Desculpa mais uma vez, e uma ótima noite, e até o nosso próximo webinar. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Valeu, pessoal. Um abraço.